Uye uye, ọ̀yà bíkọ́, ọba mi táwé ṣe uye uye. Ọ̀yà bíkọ́, ọba mi táwé ṣe ẹni àdàbà. Ọba mi táwé ṣe ọba kọ̀kẹ́ wọ. Uye uye, ọ̀yà bíkọ́, ọba mi táwé ṣe uye uye. Ọ̀yà bíkọ́, ọba mi táwé ṣe ẹni àdàbà. Ọba mi táwé ṣe ọba kọ̀kẹ́ wọ. Ọ̀yà bíkọ́, ọba mi táwé ṣe uye uye. Ọ̀yà bíkọ́, ọba mi táwé ṣe Ẹni àdàbà. Ọba mi táwé ṣe ọba kọ̀kẹ́ wọ. Uye uye, ọ̀yà Olá, benção. Esse vídeo eu vou fazer uns comentários sobre a fogueira de Xangô, ou a fogueira de Airá, melhor dizendo, que a fogueira ela é de Airá. E essa época, né, agora entra as festas juninas, a época junina, estamos aí no inverno, né, apesar de no Nordeste o inverno ser bem diferente do Sudeste, mas existe o inverno. E é uma época que vários terreiros faz essa cerimônia da fogueira de Xangô, que na verdade é fogueira de Airá, e todo mundo, na força da expressão, desde aí dos primórdios, que se fala fogueira de Xangô. Então, o que acontece? A fogueira de Xangô é uma cerimônia, um ritual que ela não tem nada a ver com uma fogueira junina, né? Ela acontece nessa época porque é uma releitura, né, aqui no Brasil, do fogo que aqueceu Oxalá, né? Num dos itãs mas que ilustra melhor essa questão da fogueira de Airá. Então a fogueira de Airá acontece para nos aquecer, para nos alegrar, né? Então acontece nessa época porque é a época de frio, e houve de fato, no meu entendimento, uma coisa sincrética, né, no candomblé do passado, desde a Barroquinha até o surgimento da primeira casa ali, que é a casa do Engenho Velho, o Ilê Axé, lá da Casa Branca, né, na Sorocá. Então começou a se reproduzir, né, esse ritual por causa de Airá, porque o terreiro, o candomblé, Nagô Oió, ele é de Airá, né, a fundamentação da casa é de Airá. E se reproduziu essa cerimônia nessa época de frio, de inverno, entendeu? Com alguma coisa sincrética com as festas juninas, é claro, entendeu? E assim ficou, né? Então, todo terreiro de Queto, de tradição, né, Oió, e eu creio que são muitos, porque muitos terreiros, eles vêm, né, eles são oriundos dessas matrizes, né? Todo terreiro precisa realizar essa cerimônia? Não é bem assim que funciona, no meu entendimento, né? Aquilo que eu tenho como entendimento, aquilo que eu consegui aprender, aquilo que me passaram. Porque é preciso, a fogueira é algo que alguém tem que colocar para a gente. A nossa matriz, a nossa casa de origem tem que vir, né, nosso babá, nosso iá, e colocar essa cerimônia para a gente. Porque é uma cerimônia que ela não é só a fogueira. Existem uma série de ritos que antecedem a fogueira, né? Então o terreiro precisa ter um espaço físico propício para isso, porque é preciso fazer algumas coisas na terra para se fazer a fogueira. Não pode fazer uma fogueira na rua, né? Lá no asfalto, no paralelepípedo, né?
Não pode ir no meio da rua. A fogueira precisa estar dentro de um lugar litúrgico, ritual. E tem muita casa, muito terreno que não tem esse espaço físico. Então aí acaba não fazendo a fogueira de Xangô, mas faz o acará, faz o agerê, né? Roda o amalá, que também são cerimônias para outras divindades, claro, mas não deixa de cultuar essas divindades do fogo, do trovão, etc. A fogueira, há até algo, uma coisa, uma fundamentação, aproximação com o Badé, que é um Vodum. Então, até acabou se aglutinando, né? Até nas rezas que se rezam na fogueira, que são as aduras, fala-se nesse Vodum, né? Nessa divindade. Então, a fogueira, ela é feita um monte de rituais para se acontecer a fogueira. A fogueira, ela não é meramente uma fogueira de São João, onde todo mundo dança, tal, claro. Os axés que têm tradições, isso aí acontece no Brasil afora, e cada vez vem acontecendo mais, né? As pessoas vêm reproduzindo isso, mas é importante que se reproduza com a orientação da sua matriz, do seu axé, da sua zeladora, do seu zeladora, vai lá e coloca fogueiras, se ele fizer, né? Com todas as questões, porque não é só reproduzir o fogo, existe uma série de coisas realmente ritualísticas que são necessárias para isso. E a ideia da fogueira, o conceito da fogueira, ele é esse. Ele vem para nos aquecer, vem para nos alegrar, para nos trazer alegria, né? Então, ele tem esse objetivo, né? De se reproduzir o que a Irá fez para Oxalá. Ele é assim, o fogo que alegrou e que aqueceu Oxalá no frio. Então, pelo menos esse é um dos entendimentos que eu comprei e que eu tenho, né? É claro que a coisa é muito mais profunda, a cerimônia, ela é, no meu ponto de vista, importantíssima para o axé, para o ebé, mas não é porque ela é importante que a gente pode ser realizada sem condições de ser realizada, né? Então é preciso que haja, que se tenha toda uma situação anterior, né? Para se chegar ao rito da fogueira de Airá e se fazer, e o depois também, né? As cinzas, que são utilizadas depois em rituais daquele axé, entendeu? Então, tudo é uma coisa passo a passo, né? Tem axés que são 12 dias de Xangô, que são realizadas, né, nesse momento, nessa época, várias cerimônias de Xangô e Oiá, entendeu? Então, um ponto importante é esse, né? Nem todo terreiro de Queto precisa obrigatoriamente fazer, porque às vezes não consegue fazer, né? Às vezes não tem nem tempo de casa aberta ainda para fazer, nem um orixá, na verdade, né? Existem alguns caminhos de Airá aqui, eu não vou falar sobre isso, mas é importante deixar esse ponto aqui dito, e precisa ser colocada, a toda festa, ela precisa ser colocada. Um Olubajé, alguém precisa vir na minha casa e colocar um Olubajé, né? Uma árvore de Oxalá, alguém precisa vir na minha casa e colocar uma árvore de Oxalá, entendeu? Um Ipeté, alguém precisa vir e colocar o meu Ipeté. Então é herança, sempre assim, né? Sempre herança. Então a fogueira de Airá também procede dessa forma, né? Então a pessoa coloca na nossa casa essa cerimônia, que ela é grande, né? Antecede um monte de outras, né? O orixá certo, o caminho de orixá certo. E a fogueira, é importante que não é confundir, ela não é uma fogueira de São João, de São Pedro, de Santo Antônio,
que se acende, né? E canta lá, tem os cânticos certos, os orins, né? Os aduras certas, tudo certinho, o orixá. E é uma cerimônia muito bonita. E aí, às vezes, por isso, muita gente quer reproduzi-la, né? Nós brasileiros somos muito festivos, a gente gosta muito de comemorações e tudo mais. E é isso, esse vídeo eu queria fazer esse comentário. Eu não vou me aprofundar em muitas coisas, porque eu acho que aí acaba confundindo mais do que ajudando. Mas é uma festa que o escopo dela é maravilhoso, que é para nos alegrarmos, né? É para deixar a gente aquecido, alegre, feliz, etc. Tá bom? A benção, até breve. Ilache, Iaô, Tchê, Guiemare.